Deixe seu like e se inscreva no canal para ficar por dentro de novas atualizações sobre isso. Maqueiro do Brasil, Rio Grande do Sul, é expulso após chutar jogador do Atlético Minas Gerais. Um dos porteiros, chutou o atacante argentino na saída de campo. A cena aconteceu aos 28 minutos do segundo tempo, quando o time da casa vendia por 1 a 0. A arbitragem dispensou o porteiro após reclamação de Pavon. O jogador tentava acelerar a saída do adversário quando foi atingido. O Atlético venceu a classificação ao empatar o jogo aos 44 do segundo tempo. O Galo havia vencido o jogo de ida por 2 a 1 um e passou para as oitavas de final. 1-0 Alison foi especial na vitória do Santos por 0, a 0 sobre o Botafogo São Paulo nesta quarta-feira pelo jogo de volta da terceira fase da Copa do Brasil. O volante voltou a jogar oficialmente após um ano e dois meses, e deu a volta por cima após a partida. Gabriel Barbosa revelou nas redes sociais que sente falta de jogar ao lado de Arrascaeta no Flamengo. Essa é a grande questão acima hoje, é dia de jogo do Grêmio. Nesta quinta-feira, o time gaúcho enfrenta o ABC em jogo decisivo para a Copa do Brasil. O duelo acontecerá às 21 horas e 30 minutos na Arena do Grêmio em Porto Alegre e será transmitido pelos canais Premier e Sportv, podendo ser acompanhado também em tempo real no placar UOL. O Internacional enfrenta o CSA nesta quinta-feira, às 20 horas em jogo válido pela segunda mão da terceira fase da Copa do Brasil. A disputa acontecerá no Estádio Rei Pelé, em Maceió, e será transmitida com exclusividade pelo Amazon Prime Video, serviço de streaming. Clique no botão abaixo para se inscrever no Amazon Prime Video e assistir ao jogo da Copa do Brasil 2023. Muito antes de perder para o Maringá, o Flamengo já havia feito outro 8 a 2 no Maracanã pela Copa do Brasil. O duelo contou com gols de Marcelinho, Gaúcho e Nélio, que dançaram na comemoração, e o travessão impediu que Djalminha marcasse Botafogo x Ipiranga no Newton Santos nesta quinta-feira, às 19h30. Os alvinegros levam vantagem sobre os gaúchos na terceira fase da Copa do Brasil. O Fluminense avançou na Copa do Brasil ao vencer novamente o Paysandu em Belém.